tua lei, São José. Olá, irmãos e irmãs, com alegria nos reunimos para juntos rezarmos 3 meses com São José. Em oração pela minha família, livro do Padre Luiz Erlim, editora Ave Maria. Nos coloquemos na presença do Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo. Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos corretamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. 41º dia. Não te prives de um dia feliz e não deixes escapar nenhuma parcela do precioso dom. Eclesiástico capítulo 14, versículo 14. Ouçamos São José. Nos primeiros dias de trabalho, recebi muitas encomendas e creio que algumas foram por necessidade. De fato, quem encomendava? Mas a maioria delas foram suficiente para nos ajudar. Os amigos sabiam que chegamos a Nazaré sem nenhuma reserva financeira. E então precisávamos de uma ajuda para recomeçar. Mas as pessoas, em vez de nos dar ou emprestar dinheiro, resolveram nos dar serviço. E isso era maravilhoso. Enquanto recebíamos os amigos, Maria ficava com as mulheres conversando dentro de casa, enquanto eu contava as aventuras que enfrentamos no Egito. E Jesus se enturmava cada vez mais com as crianças da localidade. Assim o tempo foi passando e fomos nos acertando financeiramente. Meu trabalho era suficiente para vivermos bem, sem passar necessidades. Sempre nas suas necessidades, peça a Deus, mas não se esqueça de agradecer e ser justo na abundância. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundastes o seio virginal de Maria e escolheste São José para ser o pai adotivo de Jesus e o guardião da Sagrada Família, eu te louvo por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Senhor, é a tua providência que tudo rege. Eu creio que a minha vida e a de todos os meus familiares estão em tuas mãos. Cumpra-se em nós, segundo a tua vontade. Deus Pai, eu te peço que São José seja o protetor da minha família e que por intercessão dele nenhum mal crie residência em nosso lar. Que ele olhe e vele por nossas necessidades e que nunca nos falte o sustento diário. Que o espírito de divisão jamais habite em nosso meio. Que em nossa casa reinem a harmonia, a concórdia e o respeito, e que essas virtudes possamos aprender com José, Maria e Jesus. Lembro-me agora dos membros da minha família. Coloque os nomes das pessoas pelas quais você reza. E os coloco no coração casto de São José, para que sejamos abençoados neste momento, durante toda a nossa vida e na hora de nossa morte. Eu confio, amo e espero, assim como teu servo São José. Amém. Pedindo esta graça e todas as graças que nós queremos suplicar nesses 3 meses com São José, eu convido você a rezar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cairmos em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Valei-me, Senhor.